I'm school safe. Deus quiser, abençoe. Amém. Olá, meus oiudos, bem-vindos ao meu canal. Eu sou Jorge Haddad, o seu oftalmologista, e aqui vamos estar dando várias dicas bem legais sobre a saúde dos seus olhinhos. Então, se inscreve no canal, ativa o sininho e fiquem atentos para a nossa programação.